Em destaque na primeira página, Santo Cristo em Brampton atrai milhares. Construção do Magellan Center arranca esta semana. Rancho Províncias e Ilhas de Portugal celebra 40º aniversário. Marcelo Rebelo de Sousa no Canadá conhece a agenda do presidente. No desporto, Seleção de Portugal aplica maior goleada de sempre. Da página 22 à 25, Festa do Santo Cristo em Brampton atrai milhares de devotos luso-canadianos. Celebração em Brampton já é considerada a maior e mais popular festa religiosa no sul de Ontário, atraindo fiéis de todo o Canadá e dos Estados Unidos da América em 4 dias de festejos. Na página 26, Magellan Center, construção de lar portuguesa em Toronto, arranca esta semana. Promotores do projeto reúnem-se em conferência de imprensa. Correio da Manhã Canadá marca presença. Da página 12 à 15, Rancho Províncias e Ilhas de Portugal celebra 40º aniversário. Festa reuniu mais de 1000 pessoas para celebrar o tradicional folclore português. Na página 8, Marcelo no Canadá, a partir desta quarta-feira, conheça a agenda do presidente, que inclui lançamento das obras de lar de idosos português, jantar com a Liuna e visita a Luso, entre outras atividades. Nas páginas 32 e 33, tragédia em Marrocos. As operações de resgate continuam no terreno, depois do terremoto que assolou o país. Confirmados 2.862 mortos e 2.562 feridos. Há zonas onde ainda não chegou ajuda. Nas páginas 34 e 35 no desporto, passeio europeu com direito a 3 bis. Inácio, Ramos e Jota pisaram na partida, deixando o caminho aberto para a maior goleada de sempre da seleção no Algarve, frente ao frágil Luxemburgo. Qualificação para o Euro 2024, cada vez mais perto. Correio da Manhã Canadá, todas as terças-feiras, mais perto de si.